Basi foi foi. Né fa? Ah. Já nem dugu tiga soi. Jati. Nera nem dugu tigi. Ah, tabarikala. Kabomi. Kabo kolubu. Kolubu. Ah, mieux fait ça beaucoup greffe. Jati. Basi tila quoi. Basi foi foi. Ifani bon. Basi tula. Ikoro ni do. Basi foi foi. Imso ni do. Basi tula. Aba. Marhaba. Bismillah. Ah, saha. Esita. Papa. Atela ya la jiri dunwa yema. Kolubu ga obifu. Ah, nuga foli me. Dugu tugu. Basi tula. Almami unu. Basi foi tula. Aba. Amba. Era a graça que é. O te bala. Ai, gifle. Iboara, mo. Basi tu la. Ah, o que era? Basi tu la. Basi foi ti. Esita. Não. Não é a minha mãe, tega blá, não sou eu não. Eu não digo sou eu aí lá. Eu me tiro o boca da barra. Já me. Não. Disse-me o que era. Mano, fez fez ro. Ah, será imasa que eu consigo ver o que? Tugi tugi. Ah. Eu não comecei a garolar essa. Me negou como não foi. Cabo colobu cara, quando feia. Eu mais disse o que a minha rocha. Tugi. Não tem nada duvido dubla. Nem Jimmy a duque lhe engana bela de limão. Gá, a disse que não foi tão negro. Quando ele mala, me se duvido dubla. Então eu como me. Oi tia. Na figura do. Ante dore minha ni colonjite. Nga, ebole metrauri la kafe. Ee, kore elete jara la kai. Batra mwa. Itato, me shoboro dime, vita di mwode numa. Kam ngola? E, shota uta ya? Nere ma delika shota kome nefe inte. Ha? Ee. Atama me mimbole neko keba adine ma. Ah. Oh, neve mwfa ula. Ah, amba anjini aude kama o. Ha, jisi gila. E jara nye. Uliga tiku. Mwenko gana sita. Ya, itaye. Sita. Não. Iba fo ntoma ye. Kaka dunoro ni mne ka fa. Ibi tele yu tobli ga di dunanya ma. Ya me. Ah. Wolo kum blara ma ko ta gele ka. Be tam ta kuma du ko do la. Ya me. Ni dunanya ni ngale ga ko meta nga na sisa. Ah. Ya me. Ala ga sin. Amina. Basi. Amina rali. Ah, ini mungkinku. Kita akan dunia orang ini. Ah, hai. Cee, buang aku kata, nampak nev. Ece ni fener tu sulit. Thank you.
Thank you.